Acho que o primeiro ponto é entender por que o manifesto. O manifesto é o que vai unir ainda mais a nossa companhia, essa é a razão e o propósito para que a gente possa continuar avançando em direção ao nosso sonho. Esse conceito foi construído por um número enorme de funcionários nos últimos meses na companhia que participaram ativamente de vários workshops, consultas, pesquisas, etc. É super atual, está no contexto do mundo que a gente vive, da sociedade que a gente quer desenvolver para o Brasil e de um Brasil cada vez melhor. Espero que cada um de vocês abrace essa ideia, trabalhem juntos para que possamos ter a Raizen líder na sua área e que tenha muito orgulho da gente fazer a diferença nesse Brasil.